boa tarde, boa noite. Não tô com minha água aqui. Acabou minha água. Bem, infelizmente meu estagiário me abandonou e não trouxe meu café hoje. Bem, mas tá começando mais um Open Maker na TV, esse programa maravilhoso. E hoje vamos falar um pouco sobre eletrônica e eletricidade. Mas antes, eu quero apresentar para vocês essa plateia maravilhosa que está conosco hoje. E como você pode ver, tem pessoas novas aqui. Vocês querem se apresentar um pouco? Falar um pouco de vocês? E me responder por que o açaí tava com gosto de morango? Tu que era de morango? Ou era de banana? É brincadeira, hein? Porque cada cabeça é um mundo. E será que o diretor também podia me responder uma pergunta? Por que açaí tem gosto de terra? Você já comeu terra? Já. Isso explica muita coisa. Bem, vocês querem falar um pouco sobre vocês para o pessoal aqui que está assistindo a gente? Eu me chamo Matheus Kami e eu também adoro café. Como todo mundo. Ah, eu amo também café. Infelizmente o estagiário não está aqui para fazer nosso café hoje. É falta de verba, tá foda. Bem, vocês têm mais alguma coisa para apresentar para gente? Querem dizer mais alguma coisa? Ah, vocês estão ao vivo aqui, pode falar. Eu sou Isabela e gosto de. Bem, meu nome e sobrenome do arte, então gosto de arte. Porque Duarte rima com arte. É. Sacaram esse negócio? E demais! Vocês podiam explicar também por que que vocês cantaram essa música? Falar um pouquinho daquilo que existe dentro de você. De onde é que vem a inspiração na música? Essa música foi uma situação complicada hoje, e essa madrugada, para mim, assim, de uma criança que eu olho, ela passou por seria um certo ataque epilético, e eu não sabia o que fazer, então é uma forma de clamar a Deus e glorificar Ele, de que Ele sabe todas as coisas e Ele tem todas as respostas. E quando eu não tenho as respostas, eu me coloco aos pés dele, e é lá que eu encontro paz. Que é o que tá nessa canção. A sonoplastia falhou agora, mas aí acho que é a Erika que podia falar, né? A Érica, né? Meu nome é Érica e eu amo Jesus. Não, e falando da música da Luciana, e é realmente sobre isso. A resposta só tá em uma pessoa, e é em Jesus. Hoje temos bastante pessoas inspiradas aqui hoje. Eu tô embasbacado. Seria essa palavra? Bem, agora eu vou apresentar para vocês o tema de hoje, que a gente vai falar sobre eletricidade eletrônica, como eu falei no começo. Eu queria apresentar a playlist para vocês do OpenMaker. A playlist no OpenMaker que a gente tem de eletricidade eletrônica está totalmente disponibilizada, gratuita para vocês assistirem. Tem vários vídeos lá. E vou passar aqui um pouco a palavra para o Márcio. Ele vai falar um pouco mais sobre os vídeos que eles têm gravado. A equipe de tutoriais, né, ela tem algumas pessoas que têm participado junto para a gente criar esses vídeos e é destinado justamente para pessoas que querem aprender mais eletricidade, mas não da maneira com que se aprende eletricidade normalmente nas escolas, em que são aquelas aulas que você tem que ficar lá assistindo e tem prova. Não, na verdade, a nossa ideia foi criar uma playlist para você aprender eletricidade por meio de experimentos. Então, por exemplo, né, para você que faz a sua educação domiciliar, né, quer se desengessar, quer se dispensar dos sistemas desse mundo e gostaria de aprender de uma maneira mais significativa, então a gente compôs essa playlist para vocês. E você pode acessar também no canal do YouTube, né? Então, esses tutoriais, a equipe, né, que participa da criação desses vídeos é a Clarissa e eu, normalmente nós fazemos os roteiros. A Evelyn e o Júlio Ele gosta. participam das filmagens e também às vezes apresentam alguns desses tutoriais também, né? E por isso, né, para hoje a gente preparou para você um desses vídeos, que na verdade é o primeiro vídeo da playlist que a gente vai apresentar para vocês. Nosso lindo editor que estiver editando aí, coloca aí pra gente aí pra mostrar pro pessoal o vídeo que a gente gravou. Você
saberia dizer quais são os processos de eletrização? Então hoje a gente vai estudar o primeiro deles, que é a eletrização por atrito. Vamos realizar diversos experimentos para você ver como ele pode ser aplicado e no final você ainda ganha de brinde uma aula de física para entender como é que funcionam todos esses processos. E no nosso primeiro experimento, estamos atritando a bexiga no cabelo e como você pode perceber, eles tendem a se atrair porque cargas opostas se atraem. Enquanto a bexiga tende a ficar mais negativa, o cabelo fica mais positivo. E se você tiver com seu cabelo bastante seco, ao atritá-lo com a bexiga é possível até fazer com que ela fique presa na parede ou até mesmo no teto. E dá para produzir esse mesmo efeito de fazer o canudinho grudar na parede, atritando ele num pedaço de papel. Atritando o cano de PVC na blusa de lã, o PVC tende a ficar negativo, enquanto a blusa de lã positiva. E aí a gente consegue fazer com que as bolinhas de isopor venham flutuar. Mas se você não tiver um tubo de PVC, você também pode utilizar uma caneta Bic atritada no papel para fazer com que outros pedacinhos de papel sejam atraídos. Atritando o canudinho com a própria pele, você pode perceber que eles tendem a ficar com cargas opostas. O canudinho tende a ficar negativo, enquanto a mão positiva. E é por isso que você consegue fazer com que objetos sejam atraídos pela sua mão, porque objetos com sinais de cargas opostas se atraem. Agora, para causar o efeito de repulsão, eu vou atritar dois canudinhos com papel. Então, ambos vão ficar negativos, portanto, se repelindo. Depois de desmanchar um pedaço de isopor, a gente guardou tudo dentro de uma garrafa PET e então passamos ele no ar-condicionado do carro para deixar o ar bastante seco. E atritando o isopor na garrafa de plástico, eles tendem a ficar com cargas de sinais opostos, então o isopor gruda na garrafa. E como os pedacinhos de isopor estão com cargas de mesmo sinal, então eles tendem a se repelir e dá a impressão que eles ficam meio que flutuando dentro da garrafa. E atritando o canudinho com a mão, a gente consegue perceber que as bolinhas de isopor são repelidas por ele. E você já deve ter percebido que quando uma criança escorrega naqueles escorregadores de plástico, pode acontecer dela ficar eletrizada. E quando você encosta nela, isso pode resultar numa faísca e uma sensação de choque. E outro fato mais comum é o carro num dia seco andando numa estrada. Ele tende a ficar mais negativo, a retirar elétrons do vento. E o vento então fica mais positivo. Quando você sai do carro, pode ser que você venha tomar um choque por causa disso. E uma dica para você não sentir o choque é segurar na porta do carro antes de pisar no chão. E essa é uma animação que você encontra gratuitamente no site do Pet Colorado. Como você pode perceber aqui, a bexiga está neutra, porque ela tem tanto cargas positivas quanto negativas. E nessa animação, eu posso colocar simplesmente as cargas resultantes, mostrando que no início, na verdade, a bexiga está neutra, porque ela tem o mesmo número de cargas positivas e negativas. Quando a gente atrita a bexiga na blusa de lã, a bexiga tende a roubar elétrons da blusa. Então é por isso que a bexiga fica negativa e a blusa positiva. Se eu soltar a bexiga, ela tende a ser atraída pela blusa, porque cargas de sinais opostos se atraem. E aqui eu vou clicar para mostrar todas as cargas e aproximar a bexiga da parede. Você vai perceber que ela tende a repelir os elétrons e as cargas positivas vão ficar mais próximas da bexiga. Então o efeito de atração prevalece sobre o de repulsão na bexiga. Uma outra animação interessante é a do John Travolta. Então se eu atritar o pé dele no tapete, ele tende a ficar negativo. Depois de carregado, quando ele encostar em alguém ou na maçaneta da porta, essas cargas descarregadas vão estar na maçaneta e ele pode tomar um choque. E num processo de eletrização é importante lembrar que são sempre os elétrons que se movem e não os prótons, porque os elétrons são cerca de 1840 vezes mais leves do que os prótons. E se você quiser tirar dúvidas sobre qual material que vai ficar positivo e qual que vai ficar negativo, existe também a série triboelétrica. Os elementos que ficam acima dessa tabela, quando atritados com os elementos de baixo,
tendem a ficar mais positivos em relação aos de baixo, que tendem a ficar negativos. E uma outra coisa importante é que quando os elétrons são transferidos no processo de eletrização, a somatória das cargas continua sendo a mesma, desde o início até o fim. E é isso que a gente chama de princípio de conservação da carga elétrica. E por meio dos processos de eletrização, você também poderia criar um jogo para ver quem consegue puxar a latinha primeiro até a linha de chegada. E aí cada integrante pode escolher qual vai ser o material utilizado na eletrização. Voltamos aqui. Eu vou passar um pouco a palavra para o Júlio. O que você trouxe para a gente hoje, Júlio? Hoje eu trouxe aqui para a gente um pouco de falar de uma colaboração que a gente está fazendo aqui, que é uma colaboração com uma escola onde eu estou de educação domiciliar, que é o Clonara, e que eles estão apoiando a gente aí com uma doação. E se você quiser fazer a matrícula neles, lembra de citar a gente, né? Ver que foi nossa indicação. E é isso aí. Segue com o bagulho. Segue com o bagulho. Continuando. Ficou bom, Júlio. Ficou bom. Bem, vamos continuar. Gente, deveria ter feito palmas também. Então. Bem. É o bagulho aí. Segue com o bagulho, mano. Desculpa. Essa câmera não posso aqui. Ok, agora tá. Que a gente não... Tá, modo sério. Agora que tá todo mundo mais animado e tal, eu vou passar a atividade que a gente vai fazer hoje, a brincadeira que eu trouxe aqui pra vocês. Isso daqui vai ser a vida de vocês, basicamente. Vou explicar um pouco sobre a brincadeira. Vocês já jogaram batata quente? Já brincaram? Já. Sim. Eu gosto de batata. Também gosto de batata. Principalmente com purê. Mas com purê eu gosto de batata. Ele gosta. Bem, vai funcionar da seguinte forma. Vai ter um cronômetro de 1 minuto e eu vou passar o balão para vocês. Vocês vão falar um objeto eletrônico que tiver aqui no Open Maker. Quando o cronômetro zerar, quem tiver com o balão, eu vou estourar o balão na cara da pessoa. Eletrônico? Tem que ser eletrônico? Sim, e tem que estar aqui no Open Maker. É. Pode ser elétrico também? Elétrico, eletrônico. E quem quer começar com o balão, segurando? Eu começo. Aqui. Celular, lâmpada. Chapéu, ó, pra você que quiser conhecer mais os equipamentos de eletrônica do Open Maker, você pode vir aqui e participar com a gente. Oi, mãe! Bom, vamos pensar um pouco. Computador. Vamos. É negocinho de solda. É, como chama, Guilherme? Negocinho de solda. Cabo de solda. Cabo. Cabo? Cabo assim. Microfone aqui em cima, tá vendo? Tem um microfone. Ó, 22 segundos. Sim, ao redor. 20. Eu 19. Que... 17. Quantos? 16. Ah, sim. 15. 13. Espera, 12. Violeta. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Ih, Mars. Justamente você, Márcio. Eu tinha mais 20 itens ainda pra falar. Ironicamente foi o Márcio. É que eu fiquei enrolando, acho que é por isso. Né? É o karma. É o karma. Se você gostou desse programa, deixa mais sugestões aqui nos comentários. Se inscreva no canal do Open Maker e no canal da Carapicuíba TV. No próximo programa vamos estar falando sobre manutenção de instrumentos musicais. É isso. Tchau! E é isso aí. Segue com o bagulho. Ah, não sei, né, cara?